O Dia Internacional da Cruz Vermelha foi comemorado no dia 26 de outubro. O objetivo é lembrar a Conferência Internacional de Genebra em 1863, que deu origem à entidade. Em Criciúma, a Cruz Vermelha Brasileira, ela completou este ano 30 anos. Foram 30 anos fazendo, até o nosso logo, fazendo bem a todos. 30 anos de envolvimento com poder público. A Cruz Vermelha, que é uma organização internacional, tem um reconhecimento já pronto. A característica principal, quando foi criada, é trabalhar, é se empenhar em momentos de guerra, de crises, e no momento de paz, promover a paz através de saúde, através de preservação da vida. E é o que a gente tem feito. Segundo o presidente da Cruz Vermelha de Criciúma, os princípios da entidade são a universalidade, independência e, principalmente, o trabalho voluntário, além da imparcialidade. A Cruz Vermelha de Criciúma, ela tem atividades bastante efetivas, são mais de 12 projetos e campanhas, os principais, a campanha do agasalho, a farmácia solidária, com o banco de óleos, passeios ciclísticos, trabalhando incentivo à doação de órgãos e tecidos, doações de sangue e promovendo, como disse, outras causas como preventivo a drogas, projeto educando para o trânsito. São 12 projetos e o ano inteiro. A gente começa lá em janeiro, promovendo os passeios ciclísticos e terminamos no Natal, em dezembro, com a campanha de Natal. No Brasil, a data é comemorada no dia 5 de dezembro, em memória à Fundação da Cruz Vermelha Brasileira, em 1908. A instituição segue os princípios fundamentais da Cruz Vermelha Internacional. Eu destaco a importância da Cruz Vermelha, principalmente a referência em relação ao trabalho do voluntariado. É uma entidade que tem prestado serviços de relevância para a nossa comunidade, para a nossa cidade. Com certeza é uma referência positiva. E eu acredito que através de seus voluntários, a Cruz Vermelha tem demonstrado a atitude de fazer o bem ao próximo. A Câmara de Vereadores de Criciúma entrega nesta quarta-feira, dia 18 de novembro, certificados de participação aos vencedores do prêmio fotográfico Minha Foto é Animal. A premiação será realizada em sessão especial no Legislativo, às 19 horas. A proposição é do presidente da Câmara de Vereadores de Criciúma, o vereador Ricardo Fabris. Recebem os certificados vencedores da categoria A, cães adotados, categoria B, gatos adotados e categoria C, cães e gatos comprados. O evento é aberto ao público. TV Cidadã. Mais transparência para Criciúma. Mais informação para você.